com vocês, seu brother Paradise, e vamos de batalha da Maverick Dudu contra Dimas. Então, sem mais delongas, família, título lendário, já deixa o like antes de começar o vídeo. Então, mano, papoca o like, que a meta é 500 likes. Já se inscreve no canal, ajuda o Paradise a pegar 27k e vamos pra dentro. Vocês vão viver o quê? Só puxa a barba pra virar, tá ligado? Esse aqui eu falei que é uma aula, esse aqui não vai estar. Thank you.
vida eu sou MC. Na sua vida eu sou empresário. Esse cara aqui eu sei que não tem a ver. Viajou na sua vida, viajou lá pra fora. O dia vai te ver. Viajou também na coletiva. Cabejou pra lá o CH. Meu nome você não pode falar. Eu cheguei em duas filas. Eu posso dizer, você não tava lá. Eu deixo passar, porque a cidade tá louca, deixa matar o pé pra você.
Eu sei Papa Doc, se essa batalha é só Papa, viu? Então... Foi um alto nível absurdo no primeiro round. Desceu só um tiquinho no segundo, em terceiro ela caiu muito, tá ligado? Mas, mano, pelo que ela foi no início, cara, isso aqui, o terceiro round aqui não é nada, mano. Que batalha sensacional. Pra mim, deu Dudu. Não vi o final, não vi quem eles falaram que ganharam, nem nada. Pra vocês, comentem aí embaixo quem pra vocês ganhou, mano. Essa batalha é sensacional. Parabéns, Dudu. Parabéns, Dimas, mano. Primeiro round esquisito demais. Segundo round esquisito demais. Terceiro round deu uma caída, mas é natural, cara. Batalha cabulosa. Mano, batalha digna de 500 likes, família. Se você não deixa seu like ainda nesse vídeo, mano, pipoca o dedo no like, mano, pra esse negócio bater 500 likes, cara. Porque essa batalha merece, mano. Na moral, família. Esse primeiro round e esse segundo round, esquisito, cara. E família, se liga, você que não é inscrito no canal ainda, mano, se inscreve pra ajudar o Paradise a pegar 27k. Outra coisa, você quer que o Paradise faça uma reação de uma batalha sua, cara, que você quer? Comenta aí embaixo o nome da batalha que você quer e não esquece de dar like na batalha do amiguinho, beleza, família? Então, mano, eu vou ficando aqui por hoje, eu sou o seu Valeu Paradise, vocês estão no Paradise TV e eu... Fui!